No ser humano existe algo chamado instinto ou instintos, né, no plural. Os instintos, eles são vários: o instinto sexual, o instinto de proteção, de sobrevivência, de autodefesa. E eles foram pervertidos ao longo dos tempos. Hoje nós temos um ser humano com os seus instintos completamente pervertidos ou atrofiados. Porque há duas formas de mutilar um ser humano: pervertendo seus instintos, como foi feito com a sexualidade, né? Ou atrofiando os instintos, como a autodefesa, a proteção, a reação, né? Porque o homem ocidental, ele não reage. Ele se tornou pacífico e tolerante demais. E o que é isso senão um atrofiamento dos instintos, né? O Nietzsche falava muito dos instintos em sua obra, que os instintos deveriam agir naturalmente no ser humano. Ele não se refere ao instinto sexual, a essas coisas, à sexualidade, mas sim à própria vida, à vontade. Na obra O Anticristo, o Nietzsche diz que Cristo era um homem de instintos, e que instintos ele ainda acentua, né? Dizendo que Cristo era um homem vivo, com vontade, com ímpeto, que levava adiante a sua vontade de realização, a potência em vontade, ou a vontade da potência, né? Então, nessa obra ele criticou o cristianismo, mas não o Cristo. E nos escritos de Nietzsche, mesmo eu não sendo um nietzschiano, porque 90% da sua obra eu não concordo, mas 10% eu concordo, nessa questão do instinto, o homem ocidental foi mutilado. Ou nós temos pessoas pervertidas instintivamente, ou pessoas atrofiadas instintivamente, né? Os instintos, eles foram completamente invertidos no homem ocidental. Uma inversão de valores foi imposta. E o Nietzsche já observou isso no século XIX, no século XIX. E ele coloca como um dos culpados disso a compaixão, essa moleza de alma e de espírito daquele indivíduo que tem pena de tudo. É, que tem pena, que se compadece demais com os outros. E o Nietzsche, ele culpa o cristianismo por isso, que o cristianismo teria dado origem a esse homem mole, de instintos pervertidos e atrofiados. É. Eu, sinceramente, parcialmente, eu concordo, né, com essa visão, que o cristianismo, desde longa data, não vai bem. Que o cristianismo se afastou muito das palavras de Cristo, mas eu não quero entrar nessa questão aqui. O que eu quero falar é desse pacifismo do homem ocidental, que o Nietzsche já criticava em seu tempo, né? Porque o Nietzsche, ele fala daquele homem primitivo, do bárbaro, com os seus instintos naturais, do guerreiro, daquele que fazia valer a sua vontade, que é algo que nós não temos hoje no Ocidente, né? O homem ocidental, ele se tornou uma criança grande. Ele é uma criança grande hoje, que não pode reagir, não pode se defender, não pode proteger o seu território, que não pode ser violento, né? Não falo violência aqui no sentido da injustiça. Mas muitas vezes é preciso fazer um uso da violência até para delimitar territórios, para fazer valer os seus direitos diante de delinquentes e outros povos invasores, como os muçulmanos, por exemplo. Então, esse sujeito pacifista, que é o homem ocidental, ele não consegue reagir diante das agressões. E ainda se compadece com os agressores. Acredita que ele é o culpado disso tudo, né? Que o passado do Ocidente é que gerou isso, esse rancor em outros povos, né?
O que não é verdade, né? Porque os muçulmanos, eles foram agressivos desde o começo, né? E desde o século XI já quiseram tomar a Europa, né? Invadiram a Europa a partir de 711, através das guerras de reconquista. Portugueses, espanhóis conseguiram, né, expulsar os muçulmanos, né? E assim se deu a formação dos estados nacionais em Portugal, depois mais tarde na Espanha, né? Então, os muçulmanos sempre foram um perigo e um risco constante para os cristãos europeus, para os europeus, né? Então, essa história de que os ocidentais fizeram muitas coisas ruins e hoje estão pagando por isso é mentira. É mentira. Os ocidentais hoje estão sofrendo por causa do seu pacifismo babaca, da sua fraqueza, da sua idiotice, da sua burrice, do seu excesso de moleza e solidariedade, porque a própria solidariedade tem limites. Nós devemos ser solidários com quem merece, mas não com bandidos, com invasores, com pervertedores, com pessoas que não respeitam os direitos de outros indivíduos. Com pessoas assim, nós realmente não podemos e não devemos ser solidários, porque daí compactuamos com a criminalidade. Como os ocidentais hoje compactuam com a criminalidade, seja os europeus, lá no continente europeu, ou sejam os brasileiros aqui que são coniventes com o crime, né, que têm pena dos criminosos. Quantas pessoas passam a mão na cabeça dos criminosos, de seus filhos mal educados? Quantos pais não têm coragem de educar seus filhos corretamente porque não querem ser duros, não querem magoar os seus filhos? O que é isso senão compactuar com a criminalidade, com o estilo de vida criminoso? Os ocidentais compactuam hoje conscientemente ou inconscientemente com a criminalidade dentro de seus lares, ou nas ruas, no espaço privado ou no espaço público. E por quê? Porque os ocidentais, eles perderam completamente o instinto de defesa, o instinto de proteção, o instinto de reação. Ou seja, o lado guerreiro que todo ser humano deve ter e precisa ter, isso não quer dizer que ele deva ser violento, mas que ele precisa se proteger. E quando nós olhamos para o passado da humanidade, são milênios e milênios de guerras, onde os povos guerrearam entre si, onde os homens guerrearam entre si. Só que depois da Segunda Guerra Mundial, o que aconteceu com os ocidentais? Todo o lado guerreiro deles foi atrofiado, foi mortificado, né? Em prol de um coletivismo babaca, enfraquecedor. Por trás disso estão os partidos políticos de esquerda, a ideologia esquerdista, que pregou esse pacifismo, e as elites globalistas que também pregaram, incentivaram e forçaram esse pacifismo. Então, as pessoas são obrigadas a ser pacifistas. Elas não podem reagir hoje, porque reagir é um crime. É exercer o seu instinto de reação é o maior dos crimes hoje. É o maior dos crimes. Só que um estuprador pode estuprar, um assassino pode matar, um ladrão pode roubar, que daí não há problema algum, né? Pessoas que têm os seus instintos pervertidos podem agir normalmente, que não há problema algum. Mas um ser humano que tem os seus instintos naturais e que busca reagir frente às injustiças não pode agir, porque daí é condenado. Porque daí é condenado. E é esse pacifismo que está matando o Ocidente. Se o homem ocidental fosse ainda aquele guerreiro de antigamente, o Ocidente estaria protegido. Porque nós precisamos de guerreiros. O ser humano é guerreiro. O que fez a história da humanidade
foram as guerras. As guerras é que escreveram a história da humanidade. E por que agora nós não podemos reagir? Porque os ideólogos da esquerda não querem? Porque os arquitetos da nova ordem mundial não querem? Porque as elites globalistas não querem que nós reajamos diante das injustiças que sofremos? Porque estão criando um ser humano cada vez mais medroso, covarde, temeroso e que não reage, né? Esta é a receita da dominação e da subordinação do homem ocidental, o velho guerreiro, né? Aquele bárbaro, como fala Nietzsche, né? Que tinha instintos puros, instintos guerreiros, e esses instintos foram mortificados. O Nietzsche já fala desse pacifismo no século XIX, desse politicamente correto. O Nietzsche já criticava o politicamente correto no seu nascedouro, no século XIX. Por que o Nietzsche criticava tanto a burguesia, os socialistas, os anarquistas, né? O Nietzsche criticava tudo, ele não assumiu nenhum partido. Porque ele viu o que estava surgindo já no século XIX, né? Só que ele escreveu muitas coisas de forma errada, porque o Nietzsche se deixou tomar pela amargura, pela revolta. Ele próprio não soube lidar com as impressões que ele teve do mundo, né? Então ele acabou caindo num extremo, né? Ele criticou o cristianismo de uma forma exagerada, a cultura europeia de uma forma exagerada em alguns pontos, e ele acabou derrubando tudo. Ele atirou fora a criança junto com a água do banho. Ele não teve aquela paciência para separar as coisas de forma mais adequada, claro, mas vamos nos colocar no lugar dele. Ele foi uma pessoa muito consciente na sua época, conseguiu analisar as porcarias que estavam surgindo naquela época, ele identificou isso, e ele próprio não soube lidar com isso. Ele pirou, né? Vendo tudo aquilo surgir. Ele acabou pirando no meio daquele surgimento de coisas que ele não concordava, se desequilibrou, né, e acabou caindo. Porque o Nietzsche, ele caiu em suas próprias contradições, né? Porque a sua obra, ela é feita de contradições. Mas mesmo assim, os 10% que eu gosto da sua obra, eu acho algo fantástico. Ele foi um grande crítico da cultura ocidental, e notadamente ele identificou muito cedo o surgimento desse politicamente correto, né? Ele criticou essa compaixão de tolerar tudo, né? Em sua obra Genealogia da Moral, ele diz isso, que o grande mal está na compaixão, né? Nessa moleza de tolerar tudo, que gera uma inversão de valores, né? E o cristianismo, ele caiu numa moleza. Já no século XIX, né, existia uma moleza dentro do cristianismo. Porque o homem ocidental perdeu aquele instinto guerreiro. Já tinha se tornado mole, um fraco, né? Então, ali é que está todo o nosso problema. Nessa moleza, nessa fraqueza, nessa perda de instinto, nesse abichalhamento do homem ocidental, porque o homem ocidental é um abichalhado hoje em dia. Me perdoem os homossexuais, eu não estou fazendo uma crítica ao homossexualismo, mas ao abichalhamento, a esse abichalhamento que está sendo imposto às pessoas, né? Ao homem, né? E às mulheres, esse amachalhamento, né? As mulheres estão amachalhadas, né? Amachalhadas. Isso é proposital realmente para confundir os sexos, né? Não o gênero, né? Esse negócio de gênero também é outra piada, porque na verdade é sexo. É como a natureza fez. É masculino ou feminino, homem ou mulher. Gênero na verdade não existe. Não existe. Ou o cara é homem, ou a mulher é mulher, né? A natureza fez assim. Não há o que o ser humano discutir e querer falar de gênero ou de gêneros, né?
E tudo isso foi realmente confundido propositalmente no Ocidente pelas ideologias esquerdistas, pelas elites globalistas, né? O próprio homem ocidental, com a sua moleza, se deixou arrastar por isso, se deixou arrastar porque não quer reagir, porque reagir compromete, se posicionar compromete, exercer o seu instinto de defesa, de proteção, compromete, né? E as pessoas não querem se comprometer, né? As pessoas ficam quietas, em sua maior parte, diante disso, né? Porque não querem se comprometer. E assim o mal toma conta cada vez mais. Assim o abichalhamento vai soterrando o Ocidente, ou o amachalhamento das mulheres. Então, pô, tudo isso é uma piada. Por favor, por favor, né? Se o homem quiser ser homossexual ou a mulher, tudo bem. Que cada um faça na sua vida privada o que bem entender. Ninguém tem nada a ver com a vida de ninguém. Mas que as pessoas façam o que elas quiserem na vida privada e não no espaço público. O problema é quando o espaço público se torna um esgoto, como é hoje. Porque o espaço público é um esgoto, onde as pessoas querem fazer tudo o que têm vontade, o que desejam. Daí não dá. Daí não dá. No espaço público, as pessoas devem se reduzir a fazer o que o espaço permite. No espaço privado, elas fazem o que quiserem, né? Isso é problema delas, né? Mas o homem ocidental, ele precisa recuperar esse instinto guerreiro, porque os ocidentais sempre foram guerreiros. Durante milênios e milênios, terminada a Segunda Guerra Mundial, de repente surge esse homem abichalhado, ou essa mulher amachalhada, onde tudo se misturou, né? E onde tudo se mistura, não existe nada. Prestemos atenção nisso, eu já falei em outro vídeo. Onde tudo se mistura, não existe nada, porque a mistura de tudo é a mesma coisa que o nada. E tudo foi misturado propositalmente no Ocidente para que nada mais restasse, senão um indivíduo sem instinto de reação, que não consegue se proteger, um indivíduo mutilado instintivamente ou pervertido instintivamente, né? No que se refere à sexualidade, o ser humano foi propositalmente pervertido. Mas no que se refere à autodefesa, à proteção e instinto de reação, o indivíduo ele foi mutilado. É proibido reagir hoje, né? É proibido reagir. A lei é que o indivíduo seja um abichalhado, né? E a mulher amachalhada. Mas não se pode reagir. É proibido falar a verdade, é proibido falar a verdade e exercer o seu instinto de reação, né? Então, o homem ocidental ele precisa recuperar o seu instinto, que é algo que está dentro das pessoas. Basta se conhecer um pouco que essas coisas afloram. Elas estão em latência dentro do ser humano, só que ele está com a sua mente poluída. São tantas informações em sua mente que o indivíduo não ouve a sua vida interior, a sua espiritualidade e o seu próprio instinto, né? As pessoas precisam esvaziar um pouco a sua mente cheia de informações e ouvirem o seu próprio íntimo, né? A intuição, né? As pessoas precisam renascer intuitivamente, porque estão escravizadas dentro de si por ideias erradas. É como disse Abdrushin em sua obra Na Luz da Verdade: um homem acorrentado por dentro será sempre um escravo, mesmo que seja um rei. Prestem atenção, um homem acorrentado por dentro será sempre um escravo, mesmo que seja um rei. E o homem ocidental, ele foi escravizado, porque ele foi mutilado nos seus instintos ou atrofiado. Ele tem sim uma sexualidade pervertida, um instinto sexual pervertido, mas um instinto de proteção atrofiado, né? Daí dá no que dá, né? Daí dá no que dá. O homem ocidental é hoje um boneco, um fantoche, e precisa resgatar e recuperar a sua vida interior e os seus instintos naturais.
naturais, né? É preciso e é necessário agir segundo os seus instintos naturais. Isso não tem nada a ver com perversidade, né? Mas ouvir aquele homem natural que está nas profundezas de cada um e que foi atrofiado ao longo das últimas décadas, né? O homem ocidental, ele foi abichalhado e a mulher foi amachalhada, e daí deu toda essa merda, onde as pessoas não têm mais referências hoje. Onde as pessoas não têm mais referências e por isso não conseguem agir corretamente. Fazer o quê? As pessoas precisam realmente recuperar a sua vida interior e exercerem e exercitarem os seus instintos, né? O instinto de defesa, de autoproteção, e as pessoas precisam novamente reeducar o seu instinto sexual, que foi pervertido completamente, para perverter o ser humano. Tudo isso foi proposital. O homem ocidental precisa realmente se resgatar na sua quase totalidade, porque está praticamente perdido na sua totalidade, né? E precisa promover esse resgate antes que seja tarde demais. Se é que vai conseguir, né, se resgatar. Eu me pergunto sobre isso. Eu me pergunto sobre isso. Valeu, obrigado pela atenção, forte abraço e até a próxima. Valeu, gente.